passando mal. Claro, diabético que fica comendo doce. Quem mandou só dar biscoito a ela, pô? Tá com a bexiga, peraí, minha, comeu um biscoito só. Mas ela é diabética, pô, olha aí, ó. Tá com a bexiga. Ah, pressão deu baixa aqui, ó. Pressão deu baixa, pô. Pressão tá baixa, vou levar pro hospital. Não quero ir pro hospital, vai não ter vou. Que ir, vai ter que ir. Não vou, então vou ligar pra enfermeira. Vou pro brega, me leva pro brega. Que brega? No brega lá, minha pressão sobe. Aí, tá vendo, vô? Vamos pro brega, vamos embora. Aí, vamos. Agitou. Não, agitou, não, vô. Eu vou, tome. Alô, doutora? Tome. Pelo amor de Deus, vem aqui em casa que a pressão da minha avó baixou. Tome. Não sei se encaixou, se tá alta, ela tá aqui virada. Tome. Pelo amor de Deus, eu não sei o que eu faço. O que é que ela tem, doutora? Bom, pelos sintomas, possa ser que ela esteja com o vírus do passinho. E até fazer todos os exames, você vai ter que ficar fazendo os gostos dela. Os gostos dela? Pelo amor de Deus. Ela tá querendo ir pra brega, não posso ter condições de levar ela pro brega, não. Então pode deixar que vai, sou eu. Ela vai pro brega comigo, vamos lá, avô. Aí, ó. Eu vou levar minha avóinha. Vai pro brava comigo, vai pra de moto agora. Vamos lá. MC Vó na voz, eu mesmo. Da velha geração. Vem lá, minha festa de dormir. A sensação de palmar. A vida tá boia. Eu sou a MC Vó, aquela que representa. E o passinho do brega funk, com muita experiência. Se as pernas não aguentam, a bengala me sustenta. Não quero ver desculpa, no passinho dos anos 80. Aquela que representa e o passinho do brega funk, com muita experiência. Se as pernas não aguentam, a bengala me sustenta. Não quero ver desculpa no passinho dos anos 80. Divulgações, a sensação de baldade.